Salve, salve, amantes da simulação. Marcos Dumont aqui com vocês mais uma vez. E acabou de acontecer aquela situação da gente ter que pegar o carro de manutenção e ajudar lá um colega, né? Aí vai acabar que de lá, deixa eu ver onde que tá esse veículo. É, vai acabar que de lá eu vou ver se eu acho peças de bug, tá bom? Eu ia deixar para chegar de manhã, né, para poder encontrar as peças para com vocês de manhã. Mas acabou que surgiu essa mensagem, né? SMS, aí você pressiona aceitar, aí eu aceitei, vambora.
Alternador. Ganhamos 30 mil euros aí pelo reparo, né? Só tirar uma fotinha. Bom que eu ensino vocês a tirar foto. Você aumenta a qualidade da imagem aqui, ó. Põe um tempinho mais claro, ó. Pra ficar registrado, ó. Tá Pemirim pedindo socorro, ó. Demora um pouquinho por causa da qualidade. Vou colocar essa foto como capa, inclusive. Pronto. Agora, pessoal, agora é o seguinte. Vamos ver aqui o que nós temos. Beleza. A gente vai achar uma aqui. Aí vai ficar faltando só mais uma. E aí vamos ver se a gente vai achar a outra hoje também. Vamos ver. Tá. Onde a gente tá? Achamos mais uma peça, é a suspensão do bug. Então encontramos a suspensão do buguinho. Então já foi mais uma pecinha do bug. Agora falta só mais um pedaço, né? Essa é essa, né? Então nós vamos terminar todos os contêineres hoje. Hoje eu não quero ninguém me cobrando nada. A gente tá, Cassis de Anjo, beleza. Deixa eu ver se eu tô indo certo. Tô indo certo. Continua aqui, né? Continua aqui.
Isso aí, parabéns, você encontrou todas as partes, o veículo está pronto no depósito. Show de bola! Tinha até um lugar para passar aqui debaixo, né? Nem tinha visto isso. Agora nós vamos lá pro nosso bugzinho. Eu acho que por hoje já deu, já de aventuras. Fui bonzinho hoje, já fiz um bocado de coisa. Vamos lá ver o buguinho. Será que ele é dirigível? Tem que ver aqui agora, né? Controles. É o carro, né? Deixa eu ver se eu consigo ligar esse aqui. É, então é porque deu pau. Deixa eu salvar aqui. Vamos carregar. Nina! Vamos ver agora. Agora foi, vamos ver se a gente consegue. Está chovendo, né? Agora é nóis aí, ó. Vamos ver aqui. Acabar com isso de uma vez. Onde que tá faltando? Bom, eu acho que eu mereço um like nesse vídeo. Acho que eu mereço um bocado de coisa aí nesse vídeo aí, comentários, sei lá. Dá uma moral pra mim. Achamos todas as peças de buguinho, do buguinho.
Olha o buguinho aí, ó. Cadê nosso container? Esse aqui é 405. Ó, ainda falta um. Que coisa, hein, rapaz? Ainda falta um, rapazinho. 6405. Qual que tá faltando agora? Uai. É, tá faltando é abrir aquele outro lá mesmo, então. Tem alguma coisa lá que tá bloqueando a gente. Não deixa a gente fazer a conquista, né? É a Rui, né? Bloqueado. Ele considera como bloqueado ainda. É, eu realmente não sei o que tem que fazer ali. A gente consegue fazer alguma viagem rápida ali? Vamos ver. Vamos tentar mais uma vez. Procure por pistas nessa área. Ai, que acho de pista é essa? Já andei na estrada em todo já, rapaz. Se souber o que tem que fazer aí, você me fala, porque eu realmente já não tenho mais ideia do que pode ser. Não estou enxergando é nada aqui mais nesse negócio. É. Então a Rui vai ficar faltando. Então é isso, pessoal. É, vamos pesquisar mais um pouquinho. Achei que tivesse resolvido esse problema, mas pelo jeito não. Então vamos continuar a caça desse grande tesouro de Rui para ver o que
O que é que tá faltando ali? Porque eu não sei. Não sei mais. Tá bom? Então, deixa eu ver como é que tá a nossa empresa aqui. Novos pedidos. Ó, tem um aqui que eu quero ganhar. Uma viagem aqui, ó. Dia 16 às 2 horas da tarde. Eu já consigo 16 às 2 horas da tarde? Marcos, 16 às 2 horas da tarde. Não, senhor. Não, senhor. Não, senhor. Bom, então é isso. Vou salvar aqui. A gente fica pra próxima. E espero que vocês gostem, tenham gostado do vídeo, né? Deixem seu like, comentem, compartilhem, se inscrevam no canal. Sigam a gente lá no Instagram, tá bom? Um forte abraço. Tenham todo tudo de bom sempre para vocês. Sempre. Fiquem com Deus. Valeu, falou. Fui.